Thank you.
É isso aí, pessoal. Tudo bem? Meu nome é Thiago Vieira, sou músico contrabaixista e esse é o nosso projeto que foi contemplado pela Lei Aldir Blanc. É o Soul Blues Improviso. É tudo improviso mesmo. E o pessoal aqui vai se apresentar para vocês e a gente vai falar um pouco mais sobre esse projeto. Valeu. Bom, meu nome é Silas, sou baterista do projeto aqui, como vocês podem ver, né? Como o Thiago falou, tudo improviso. Muito massa também estar tá fazendo um som com essa galera. Tá proporcionando todo esse. A Lei Aldir Blanc proporcionando tudo isso daí pra gente, com essa estrutura massa também, enfim. Agora eu vou passar a palavra pro nosso amigo Saulo ali, que está do lado. É isso aí, galera. Eu não sei se é boa noite, bom dia, boa tarde. Vai estar em horários diferentes aí da net para a galera estar tá assistindo. Meu nome é Saulo Laranjeira, sou guitarrista aqui da cidade de Penápolis. Estou fazendo parte desse projeto aqui maravilhoso com grandes amigos, grandes músicos, pessoal da técnica maravilhosa aí que está prestando um serviço maravilhoso. Muito bom poder rolar esse som aqui. E para a galera que gosta de som, hoje é o dia de instrumental, hein? Então é o dia de curtir som instrumental. É isso aí. Bom, é muito bom falar de música, né? Algo que a gente vive, respira. E esse projeto ele tem como objetivo levar a criatividade musical através da música instrumental e do improviso. Então a gente quer falar um pouco aqui sobre alguns fundamentos, o que é importante para se fazer música, improvisar e se divertir, né? A galera tem um certo receio quando fala música instrumental, né? Acha que é algo super intelectual, algo super difícil, um negócio inacessível. E na verdade, a música ela não é tão inacessível assim, né? Certeza. É algo que está aí. A gente às vezes cria uma barreira, às vezes pela dificuldade de ter que estudar um pouco mais, mas é super acessível de você pensar e fazer e criar música. Então, esse é o nosso objetivo hoje aqui, trazer essa alegria para vocês e compartilhar um pouco do que a gente sabe, né? A gente tocou um tema aqui instrumental, não tão popular, mas no mundo do fusion, é uma música bem conhecida que é o Sistrut, né? Sistrut. Sistrut. O Saulinho é um Eu sou um poliglota, poliglota. rapaz. Você Fala fala de tudo. inglês, dá medo. E ela é uma música bem simples, numa concepção. Ela tem a parte A e parte B, né? E ela basicamente ela rola em um acorde só, apenas um acorde, né? Para você ver que não é um negócio assim tão mirabolante. Né? Então ela rola em cima de um acorde. Eu particularmente usei uma escala só. Eu adoro usar uma escala só. Eu acho que dá uma firmeza assim e dá para fazer muito som. Mas a gente não vai gastar muito tempo com essa música. A gente tem mais umas músicas aí. A gente vai tocar um tema mais popular. Eu acho que está mais na linguagem do pessoal. E aí a gente vai explicar um pouquinho sobre tudo isso. Pode ser? Bora lá? Demorou. Bora. Qual que é o nome da música, Saulinho? Qual? Eu não Stevie sei qual Wonder? que é a ordem. Stevie Wonder, né? Stevie Wonder. Isn't it love? Isn't it Jesus love? te louva. Jesus te louva. Silas que falou, hein? É o Silas Jesus que te falou louva. isso. Que negócio estranho. Vamos lá, gente. Thank you.
Tudo improviso. É isso aí, é tudo improviso, até o final é improviso, não é no mesmo. A gente não teve ensaio nem nada, a gente só definiu alguns temas aí e vamos que vamos. E também eu acho que o improviso, ele vem muito disso, né? Até a palavra, né? Tudo na hora, sai conforme a emoção, o calor, a plateia, que aliás aqui é uma plateia com milhares de duas pessoas só. Então a gente vai tocando e a coisa vai fluindo, às vezes flui muito bem, não flui tão bem. Mas eu acho que esse é o prazer de improvisar, é essa surpresa que a música ganha a cada improviso, a cada tentativa, a cada erro. E eu acho que para a galera que toca... E pensa em evoluir, o improviso é a chave disso, né, Tê? Exatamente. Improviso é uma forma da gente expressar o que a gente sente. Agora todo mundo entendeu, né? Eu tô sempre improvisando. Né? tem uma diferença entre improviso e não tirar a música. Não, gente, brincadeira. Eu não vou trabalhar assim mais. Mas é isso aí, gente. É prazeroso demais fazer música e isso é muito bom. Bom, vamos lá. Por trás do improviso, tem a música, né? Uau! A estrutura. A estrutura da música. Então é muito importante a gente conhecer a música de cor. É muito importante a gente saber que a música, ela tem uma harmonia, uma estrutura harmônica, ela tem um ritmo, ela tem uma melodia, né? A melodia é a parte feita da música, né? Que dá origem à canção. Então, isso é muito importante. Antes de improvisar, a gente estudar a música. E saber tudo isso. Saber a tonalidade que a música está. E, dentro disso, a gente consegue começar a pensar na improvisação. Né? Essa música, ela está em Mi maior, certo, Saulo? Isso. Ela começa ali em Dó sustenido menor, né? Isso. Ela vai para Fá sustenido 7 dominante. Isso. Aí ela faz um dominante do 1, né? Ela faz um Si7 meio sus, né? Um Si sus ali no quinto grau. Isso, e ela cai pro tom, que é o Mi. Isso. Né? Então, dentro disso, ela tem harmonia. Né? Essa primeira parte dela é isso. Então, a gente tem que saber o quê? O que cada acorde compõe, né? Saber o arpejo do acorde, saber a escala tonal, né? A escala maior, pentatônica, pentatônica menor. E dentro disso aí a gente consegue pensar em improviso, né? Tentar as rítmicas, as ideias, os motivos, né? Se vocês notarem, quando eu improviso, eu fico repetindo muito uma nota, assim, sabe? Depois eu volto nela. É porque é uma nota que eu achei ela bonita e eu quero dar um motivo nela, né? Então, isso são partes aí da parte da improvisação. Tem alguma coisa aí? O que você quer dizer, Saulinho? Daí a gente dá uns exemplos. Por exemplo, na guitarra, dependendo do 251, que a gente julga que a galera que está assistindo esse vídeo e pretende pegar alguma coisa de raciocínio já tem um conhecimento básico de teoria, né? Conhecimento intermediário já dá para entender do que a gente vai falar. Toda vez que eu toco uma música, e essa música ela é 6, ela entra no sexto grau do tom, e tem um segundo grau maior, eu gosto de pensar como se fosse um dórico ali. Aí, para a galera que entende o modo grego, vai entender que essa característica desse modo é uma sexta, né? Você vai ter uma sexta na conversa aqui, ó, que é essa sonoridade aqui, ó, que coincidentemente vira terça do Fá sustenido. Então, pra galera que gosta de soar dórico, é muito moderno isso, né? Essa que vai gerar a terça do Fá sustenido, pro guitarrista é bem legal, porque pra gente abre brecha para um arpejo de Fá sustenido maior, abre brecha para fazer um fraseado com essa sonoridade do trítono, né? Que dentro da guitarra fica bem moderno.
Então, assim, para o guitarrista, esse seis menor com o segundo maior é uma delícia para poder soar, porque o fato da guitarra ser um instrumento mais agudo, algumas frasezinhas agudas ficam bem interessantes tocar rápido, né? Então, eu acho que dessa música, a principal característica é a música que está em Mi maior com uma sonoridade de sexto grau dórico. Isso é bem interessante para quem está pensando em solar ela, porque se você pensar que a música está em Mi e só pensar no Dó sede menor, você vai pensar em óleo. Isso significa que você vai tocar a escala diatônica da tonalidade. E às vezes fica com uma sonoridade, vamos dizer, mais objetiva com o tom. E às vezes você pensando desse jeito dórico, você vai surpreender na sonoridade, que talvez é uma coisa que para mim me agrada. Mas lembrando que improviso é gosto, né? Nem tudo que é bom para mim é bom para outros. É por isso que tem a ver com, igual o Thiago falou, gerar a personalidade do improviso, tem a ver com as suas referências. Você achar um motivo legal, você percebeu que fez uma frasinha, chegou em algum lugar, você falou, pô, aqui ficou bom, repetir aquilo, e aquilo entra na mente, vai gerar uma temática para o solo. Então, para a gente que toca instrumento melódico, contrabaixo, violão, guitarra, teclado, é legal atentar esses toques aí, que pode ser o diferencial de você fazer um improviso bem surpreendente ou um improviso tonal, que é estar fazendo o solo dentro da tonalidade. Acho que é um toque legal. É isso aí. Bom, pode falar, Silas, depois desculpa, eu errei. Bom, galera, aqui na parte da bateria, eu utilizei na levada, né, no groove da música, um shuffle, que eu acredito que, se você ouvir o som original, o batera ele dá ênfase bastante, num ritmo meio que tercinado. E isso soa da seguinte maneira: na hora que eu estava tocando, eu acho que deu para perceber, né, que faço duas notas no chimbal e uma nota na caixa, sendo ela nota fantasma. Fica... Aí, isso, depois eu junto tudo, coloco o meu bumbo no tempo 1 e aí rola o groove. Aí, lembrando que depois tem um outro bombinho que eu acrescento aqui. Aí eu substituo, né, o no lugar do chimbal, coloco um bumbo e fica a levada fica dessa maneira. Eu acho que, eu não sei se ficou claro, mas digamos que isso é meio que derivado do jazz. E aí digamos que tem 8 compassos até chegar ao coro. Subdividi a música em 2 partes e aí mudei totalmente a intensidade na hora que eu cheguei no coro. E aí, não, quando eu saí para o improviso, o motivo, o Thiago estava falando sobre motivo, e eu utilizei o motivo que eu gosto muito de música afro. Então, no início, eu pensei nos tambores, iniciar, né, o meu improviso dessa maneira, pensando em algo afro. E aí foi onde que eu joguei essa linguagem para começar meu improviso. Dentro disso, eu joguei também aí um paradido, algumas coisas que envolvem os 40 rudimentos da bateria. Como o Saulo disse, eu estou simplificando aqui as coisas que eu usei, porque eu estou na ideia de que a galera que provavelmente vai assistir é uma galera também que já tem uma noção do instrumento, né? Tem um certo conhecimento. E aí, isso daí, digamos que essa linguagem que eu falei já fica até claro, né? As coisas, começa a ficar claro as coisas que eu utilizei aí, os meus recursos, né, para improvisar e para levar o groove, que é uma coisa que... na minha opinião, acho muito legal essa levada. Aí o solo. Esse lance dessa linguagem afro, né, que vai para os tambores e aí soa, eu vou distribuindo conforme eu acho legal. E é isso que eu tenho para falar. Legal. O legal da bateria é que... Baterista não é músico, né? É brincadeira, brincadeira. Ele é amigo dos caras que toca. Tem que ser divertido. É que a bateria tem essa coisa dos elementos rítmicos, né? Então é importante conhecer bastante, né? Igual o Silas falou, ele foi com uma pegada meio afro. Então, o lance do improviso também, nem tudo é nosso, né? A gente cria uma personalidade quando a gente vai ouvindo e vai meio que tirando algumas coisas de alguém, né? E aí a gente vai formando quem a gente é. Ladrão. Então, esse lance de você extrair elementos de outros ritmos e tudo mais faz parte dessa caminhada na música, no estudo e no improviso. Então, a bateria tem muito disso, de usar os elementos, estudar essas
essas paradas, que é bem interessante. O Saulinho é um cara bem moderno, né? É um cara que ele gosta de explorar umas escalas diferentes. E eu queria falar de uma forma mais simples, né? Como eu penso. Eu penso bem tonal mesmo, bem oposto do Saulinho. Isso que é legal, né? A gente pensa o oposto, mas dá certo para os dois. E soa bem. E quando não dá, a gente dá risada, depois a gente se xinga no final do show. Isso faz parte. Faz parte. Vai acontecer. Né? Show business. Mas eu costumo pensar mais tonal. Para quem que está iniciando ainda, não tem uma bagagem, eu queria dar alguns exemplos, né? Um exemplo bem simples dentro de pentatônica em escala maior. Dentro dessa primeira harmonia. Então, é importante você conhecer a escala. Isso aí é primordial. Você saber os acordes que vai passar. Certo? Então, você tem a pentatônica ali. É um desenho bem simples, né? Acho que é a escala mais conhecida da galáxia. Até o Thanos sabe essa escala. É? Olha essas, aí tem essas coisinhas de se arrastar as notas, né? Olha que bonito. Rapaz, isso aqui é... Se você quiser conquistar uma garota, é só você fazer isso aqui, ó. Fala, Thiago é fofo, eu, né? Eu te amo, meu amor. Então, soa muito dentro, né? E para quem está começando, é legal... você pensar bem chão mesmo. Porque essa é a proposta, você conseguir entender o que você está fazendo, né? Você sente... Saulinho, por favor, faz a primeira harmonia aí. Pode fazer um... Aí, ó. Olha que bonita a harmonia. Ele vai ficar girando isso. E eu vou usar essa escala, ó. Quer ver, ó? Papo, papá. É o Mi, que é o acorde que ele poxa, qual é a ideia que eu vou começar? Pô, meu, você sabe, a melodia começa com ela. E não termina. Para nessa nota, que você vai dormir com ela essa noite também. Olha que maravilhoso esse... Hã? É um Fá sustenido. Fá sustenido é lindo nessa música. Então, você vê que não é um negócio também, um bicho de sete cabeças. É algo de você sentir... E você conhecer uma escala, duas escalas, numa região do seu instrumento, que eu não passeei muito, né, você consegue fazer algo legal, né? Né? Não é um moderno da vida, um din-dom, don-din, meio diminuto alterado, sustenido 9, mixolídio com a quarta aumentada em si, e tudo isso que o Saulinho adora isso aí. Mas soa. Então, perdão. Acho que a proposta é essa, né? A gente começa você conhecer o que você está fazendo ali, saber a tonalidade, as escalas, e ir mergulhando nisso aí, né? Sim. Acho que é bem isso aí. É isso aí, nessa linha mesmo. Às vezes a galera que está estudando... fica se perguntando o que estudar. É difícil porque, nesse tempinho que a gente tem aqui junto, a gente não vai conseguir passar tudo o que você precisa estudar.
Mas esses toques fazem a diferença na criatividade, né? O improviso ele tem a ver com a criatividade sua, a maneira com que você visualiza no braço do seu instrumento as escalas, os elementos, os arpejos, tudo mais. Então, assim, esse papo só dá certo quando você entende, acho que a coisa mais principal de um instrumento musical, seja ele qual for, a repetição insana, cansativa, até ficar fluente os movimentos, para você, através da habilidade que você adquiriu do treino, você conseguir expressar tudo isso que o Thiago falou, né? Que nada mais é do que a interpretação do que sai da sua cabeça e coração para a ponta do dedo. Porque eu conheço muita gente muito criativa, se você fala para a pessoa improvisar na boca, ela faz coisas maravilhosas, a hora que vai para o instrumento, trava. Por quê? A ideia é muito legal aqui, mas a mecânica da execução não está pronta. Ou seja, você tem que lembrar que tem alguns tripés aí que você precisa fazer, estudar escala, campo harmônico, arpejo, fraseado, um monte de coisa. E depois, na hora que você chegar nesse assunto da criatividade, do sentimento, aí você vai, como diz o Thiago, vai dormir com a nota. O Thiago falou uma coisa muito interessante da batera, né? Que eu falei que eu explorei um recurso afro, né? E realmente a batera tem esse lance de, às vezes, a gente misturar várias coisas e no final das contas eu fazer uma coisa só. Dentro de milhares de coisas que eu ouço, eu descubro a linguagem que eu gosto e tento improvisar em cima disso, né? E isso é muito interessante porque esse conjunto aí fez com que, nossa, a gente conseguiu tocar esse som e assim, é legal, né? A música tem esse lance dessa junção que cada um aqui tem seu estilo também, né? Que eu acredito que cada um curte a sua parada e na hora de juntar, se aí joga o sentimento junto com a técnica e tudo e sai alguma coisa. Mas vai ficar ruim, vai ficar bom, mas a gente vai tentando. A música é pura diversão. Bom demais. É isso aí. Saulinho falou bonito demais, hein, Saulinho? É um Marte. E, rapaz, esse menino é um Marte puro. E eu vou acrescentar um Marte desse menino aqui. Para você conhecer o instrumento, você precisa de bom professor. Olha, eu dou aula de baixo, violão. Saulo dá aula de guitarra, violão, baixo, isso cavaquinho, aí, viola, banjo. Silas dá aula de afro, bateria. Então, também, se você precisar, às vezes você tem alguma dúvida, às vezes você... Né? A gente está aqui para se ajudar também. Chama a gente, chama lá no Instagram, no Facebook. Isso aí. Tiver alguma dúvida, né? Não fica só nisso. Né? Inclusive, esse espaço aqui, você não está vendo ele todo, mas é um espaço que tem aqui em Penápolis maravilhoso para fazer vários workshops aqui, para a gente explorar essa coisa musical. Né? Então, depois vocês cobram o Lucas Casella, que é o nosso secretário de Cultura, que vai dar certo, gente. Eu tenho certeza disso. Tá? Então, gente, a gente corta. Vai tocar um... Não corta não, hein? Vai editar não. A gente vai tocar agora um blues, né? Que a ideia é a gente falar um pouco sobre soul, blues, essa onda do improviso. E a gente já vai meio que partindo para o final dessa também. Isso. Então, a gente vai tocar um blues aí que é o Saulinho domina. E vamos ver o que sai aqui. E tamo junto. Valeu.
Eu abro essa? Bom, é isso aí. Essa música aqui, que é um blues, né? Eu acho que é um estilo que o guitarrista ama, né? Porque os elementos harmônicos são poucos e o que dá para colocar é muita coisa. Então, assim, esse improviso de blues que eu fiz aqui tem muitos elementos. Eu vou dar uma geral, mais ou menos, do que eu usei de elemento principal. Eu usei uma escala de blues, que é a pentatônica com a quarta aumentada, que é a penta que o Thiago acabou de se referir ali em outro tom. Essa aqui eu parto de lá. Então, essa é a sonoridade da penta pura. Ó. E o molho que eu dei aqui é a quarta aumentada que vira o blues, né? Que a quarta aumentada de lá é ré sustenido. Então, assim, a hora que eu faço a pentatônica passando pelo ré sustenido... já dá essa cara do blues, né, em si. E eu também eu gosto muito de elementos do rock, do hard rock, né, two hands tapping. No caso aqui, teve uma hora que eu fiz um arpejo de lá menor. O arpejo de lá menor é, as notas que compõem o arpejo é lá do mi. O que é um arpejo? O arpejo é o acorde tocado em forma de escala, né, no braço da guitarra ou de qualquer instrumento. Então, o lá menor que você conhece assim, com a sonoridade presa, harmonizando, quando você toca cada nota aqui, o forma fica assim. E aí, dentro disso, eu coloquei a nona de lá, que é si. Então, na hora que eu fiz o arpejo, eu fiz isso aqui. E comecei a fazer uma sequência de hammer e pull-offs, que são os ligados mais comuns da guitarra. E com a mão direita, eu dei um tapping na casa 12 da guitarra, que é um mi. Então, eu fui brincando com as notas que fazem parte. Então, esse é um elemento bem bacana para colocar em blues, que não é tão comum quando você toca um blues raiz, mas esse blues que ficou um blues mais para cima... cabe perfeitamente. Outra coisa que eu fiz muito aqui é fazer os intervalos, né, os double stops, que é esse. Assim. Notas duplas que dentro da linguagem soa muito bem, né? Pro blues isso aqui é muito legal. Inclusive a melodia dessa música a gente roubou de uma música do Steve Ray Vaughan. A harmonia da música, ela está em lá, e eu percebi a paridade, é muito igual o andamento, a quadratura da música, e deu para colocar a melodia dentro. Então, ficou bem interessante. Não é a música original, mas ficou muito legal, uma coisa bem interessante. Eu tenho um brother que gosta muito de blues, que é o Zeke manja muito de blues, e eu vejo ele tocando. Uma das coisas que ele faz, eu também faço muito aqui, que é justamente pensar em tocar quase todas as notas da escala, né? Então, eu fiz o blues aqui, a nota, a blues note, e continuando na escala, coloquei a sexta de novo, que eu sou apaixonado nisso, e joguei a nona aqui embaixo. Então, a escala pentatônica, ela fica assim pra mim, ó. Aí a sua criatividade vai pra onde você quiser, com a parte rítmica, a parte de fraseado. Eu não sei se a galera entende muito essa linguagem do fraseado. O que é o fraseado? São combinações rítmicas e de intervalos dentro da escala que vai gerando uma sonoridade interessante, né? Uma das mais comuns é o 3, né? Que é 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2. O 4, né? Que é tocar 4 notas. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. E depois você pode fazer o que você quiser com intervalos de quarta. Aí a criatividade vai para onde você quiser. Tem muito assunto nisso. É uma geralzinha para você entender mais ou menos o que eu fiz. E talvez o elemento que não pode faltar no blues, o que é? Um bend. A levantadinha da corda. Essa levantadinha da corda, tanto para baixo quando está nas cordas graves e para cima quando está nas agudas, ela tem o objetivo de alcançar a próxima nota da escala. Ou seja, você deu um bend, você vai muito provavelmente chegar na próxima nota da escala. E aí você tem que conhecer todos os desenhos no braço para você não dar um bend errado, que é a coisa mais feia no improviso, é um bend errado. E o blues é, acho que, é o estilo onde a guitarra fica mais livre para fazer muita coisa disso daí. E aí, Thiago, tem alguma coisa para falar? É isso aí, gente. É bem tudo isso mesmo que o Saulinho falou. É importante a gente conhecer as escalas, os elementos, né? O blues, ele tem uma particularidade muito grande na harmonia. Quando você ouve uma harmonia de blues, parece que é igual música sertaneja raiz, né? Dá para você tocar 50 mil músicas naquela mesma ideia. Então, o blues, ele tem essa coisa muito forte. Não que ele não mude, né? Muda, sim, mas ele tem essa coisa muito forte, né? E...
E é bem isso que o Saulinho falou. Eu uso, eu gosto de puxar essa terça menor para terça maior. Esse elemento é bem bacana mesmo. Essas puxadinhas assim são elementos do blues, né? E esse, o blues é um estilo que a guitarra fala demais, né? Demais. O Saulinho, ele tá com um sorriso na orelha, assim. É muito legal essa particularidade do blues, né? Mas vale tudo aquilo que a gente já falou, conhecer melodia, harmonia e esses elementos. Quanto mais elementos você vai conhecendo, ferramentas que dá para você usar, você vai aplicando na hora de você criar o seu improviso, a sua ideia, até mesmo tirar o seu som. Os elementos ajudam a gente a ouvir aquilo que tem na música, né? Por isso que é importante estudar as escalas, os elementos, essas formas de, igual o Saulinho explicou aqui, descer em terças, em quartas, os intervalos, isso é muito importante. Bom, eu acho que é isso. Na minha parte é isso. Se o Silas tiver alguma coisa aí. Bom, tem que falar perto do microfone, é importante também. Então, galera, dessa vez, né, na música anterior, eu usei a ideia que eu falei para vocês do lance do shuffle, né? E no blues não muda muito. Eu utilizei também o shuffle, só que de maneira diferente. Agora eu explorei também um pouco do timbre da caixa, né? Para quem não sabe, tem um lance que chama-se rimshot. O que é o rimshot? Toda vez que eu vou tocar o rimshot, eu acerto o aro e a pele ao mesmo tempo. E isso produz uma sonoridade diferente. Quer ver? Eu vou mostrar para vocês aqui, ó. Esse daqui é o som da caixa acertando só a pele. No caso, eu utilizei o rimshot, né? Fica com esse som sujo, podre. Essa sobra que fica é uma coisa muito característica para o blues. Tem uma certa sujeira no som, assim. É uma parada muito legal, assim, se você analisa, porque num todo, né, parece que soma essa sujeira. E aí, eu falei para vocês que eu usei o shuffle, só que eu usei um outro recurso, que foi acrescentar mais uma nota fantasma na caixa. Então, ficou mais ou menos da seguinte maneira na hora que eu estava tocando. Eu usei isso daqui em alguns momentos, se vocês perceberem aí. E isso daqui também é uma característica específica do blues. Em algumas músicas de jazz eu vejo a galera também usando em alguns momentos coisas parecidas. E isso daí soma bastante, né? Até porque a gente está em power trio aqui. Então a ideia da bateria também é preencher, sem também estragar a música, que isso é importante, né, rapaziada? Aí ela fala em preencher, o cara fica faz virado o tempo inteiro, acerta o prato, espanca. Eu conheço uns bateria que preenche bastante. Calma, gente, preencher é uma coisa, agora sujar é outra coisa. Aí eu tentei preencher aqui, e claro, deixando o Saulo brilhar, que ele que estava lembrando, a prática de conjunto também, que é uma parada muito importante. O Saulo estava brilhando, na hora que ele parou de tocar, o Thiago saiu para improvisar, todo mundo sumiu. Na hora que eu saí para improvisar, todo mundo abaixou. Na hora que o Saulo estava improvisando também, todo mundo estava tocando e levando a música. Isso é uma coisa importante também, a sacada de ver o que a galera está fazendo, né? Para na hora que você for tocar, você não sobressair em cima do solo do cara, porque senão é só você que fica tocando, né? E é isso. Bom, é isso. Só complementando uma coisa que o Silas falou, que é muito importante. Quando a gente está tocando em conjunto, né? A gente falou um pouco meio que individual de cada instrumento, mas quando a gente está tocando em conjunto é muito importante mesmo você ouvir o que o seu amigo está tocando, porque, na verdade, você está fazendo a música junto com ele, né? Se vocês voltar ao vídeo e analisar, vai ver, às vezes, o Saulinho entrou num motivo, a gente foi meio que tentando, né, dar essa coisa da rítmica junto, né? Então, quando parte para a prática de conjunto mesmo, é importante ouvir o que o outro está fazendo também, para, enfim, tocar junto. Bom, galera, esse é o fim. Oh. Ah.
Cadê a galera falar? Mais uma. Aqui ninguém tá falando mais uma, mas a galera tá falando, ó, passou o horário já. Bom, é isso aí. É uma pequena masterclass. Infelizmente não dá para passar tudo mesmo, né? Mas a gente espera ter ajudado, espera ter que você tenha o coração aí disposto também a querer fazer música, improvisar, que é bom demais. A música, ela tem que ser para todos. De forma geral, a música faz bem para a humanidade. E obrigado você que assistiu a gente até agora. Obrigado ao pessoal aí da equipe técnica, a todo mundo que está aqui nos ajudando. Obrigado ao Saulo, ao Silas. Isso aí, é nóis. É isso aí, galera. Chegamos ao fim. Se algum dos meninos quiser falar mais alguma coisa, agora é a hora, o cálice para sempre. E a gente vai encerrar tocando alguma coisa que vai ser improviso, que nem eu sei o que vai ser. Mas só para ter um fundinho musical para acabar, né? Igual aqueles créditos aí e tal. Valeu. Se nós errar, os irmãos perdoam. Pedir para a galera aí seguir a gente nas redes sociais, né? Minha rede social é @saularanjeira.com, uma laranga. Aí tem o Thiago Vieira, @ThiagoVieira. @Silas. @ThiagoPergamon. Silas Oliveira, com 2L e Y, né? Não sei para que é isso, mas o cara quer dificultar a vida de quem quer achar ele. Não sei por quê. Meu Instagram é ThiagoPergamon, @ThiagoPergamon. T-I, não é T-H, é T-I. Pergamo. Vamos lá. Eu vou tentar mudar isso aí, porque fica muito difícil, né? Thank you.